Salve queridos, sejam bem-vindos, eu vou estar trazendo para vocês aqui relatos de cirurgia do joelho Tá, vamos lá, é, passei por duas cirurgias no joelho, uma de LCA e outra de anterolateral Isso no intervalo aí de uma cirurgia para outra de um ano você que ainda não é membro, que não, não se inscreveu, que não curtiu o nosso canal Deixa um comentário, deixa uma dúvida né, Que a gente vai estar tá respondendo todo mundo Bom, esse é o primeiro vídeo da série que eu vou estar tá trazendo aqui para vocês Espero que vocês gostem E deixe seu comentário, deixe sua dúvida Que a gente vai estar tá respondendo a todos Beleza, galera? Então, 2021 e Precisamente em julho Sofri uma lesão, né, de LCA e tive que fazer uma cirurgia. Em julho eu sofri a lesão e o touro eu operei. É, foi um processo longo, né, de reabilitação, fisioterapia, basicamente oito para nove meses, quase chegando no nono mês, eu senti uma instabilidade grande, né, subindo, fui subir uma escada, uma instabilidade, né por volta aí foi por volta de junho ou julho né de 2022 já eu senti essa instabilidade e retornei no médico o médico falou que era normal por falta de força da musculatura do quadríceps e isso poderia ser normal mas para mim não era normal pois é, fiz a cirurgia agora que tivesse instabilidade e ali né fui procurar outros médicos ouvi é, outras opiniões e ali passei por três médicos e os médicos falaram a mesma coisa, né? Eles vê muito pela parte da, da instabilidade ali do teste que eles fazem, o teste de gaveta e ali eles falavam, todos falavam que estava instável, só que eu sentia aquele, aquela instabilidade e eu fiquei com medo, não arriscava nem é, correr, fazer mudança de direção brusca, né? Eu tinha sentido essa instabilidade, eu ficava com medo de ir ali romper, e ser pior. então procurei um médico especialista, né, da cidade. já era, já é outro médico, não, não vou citar nomes aqui, mas já era outro médico. e esse outro médico ele, né, resolveu me dar mais uma atenção. então, o que que aconteceu? ele falou, olha, vamos dar um tempo. Tentar fazer o procedimento conservador, né, o tratamento conservador. Se caso não resolver, aí a gente vai e faz uma né, para que a gente possa visualizar as estruturas dentro. Se caso precisar refazer a cirurgia, a gente vai refazer. E assim foi feito. Então, em janeiro de 2023, é, a gente resolveu, né, eu e o médico, artroscopia de início, que era para ver as estruturas dentro do joelho, e ali foi constatado que tinha uma pequena lesãozinha ali no anterolateral, que era isso que estava causando a instabilidade, pois o ligamento cruzado estava OK, né? O enxerto que foi feito estava ligamentizado certinho, estava estável, e ele falou: "Olha, eu não fiz o Eita, caminhão desgramado eu não fiz a cirurgia é, novamente de LCA, pois o ligamento estava instável e não há necessidade de fazer. Eu falei, não, tudo bem, doutor, o senhor é o profissional, é especialista e o senhor sabe o melhor né, para o paciente. Então, ele só reconstruiu o anterolateral. Né? Vou estar tá mostrando algumas é, imagens para vocês, né, para vocês visualizarem desde o do início do, da cirurgia ali. Do, na entrada, na sala, tudo. Eu gravei um pouquinho ali, não, não muita coisa, né? Porque tava debilitado ali. E um pouco tonto devido à anestesia, né? Que deixa a gente muito debilitado. Mas gravei um pouquinho e vou deixar algumas imagens para você. Esse é o primeiro vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Mas peço para você que, se tiver alguma dúvida, vai lá, deixa lá no comentário. A gente vai estar tá, é, respondendo a todos. Mas se você também quiser me chamar no Instagram. Vou deixar lá também o Instagram nosso, ali no canal, e você pode estar entrando em contato que a gente vai trocar experiências e, e ajudando, um ajudando o outro, trocando experiências, né? Que a gente às vezes fica com aquela dúvida: ah, será que Fulano de Tal sentiu a mesma coisa que eu tal? E eu sou eu troco várias experiências com outras pessoas que já operaram e a gente sempre troca experiências ali, pergunto mesmo, né? E espero que vocês gostem desse vídeo e se vocês quiserem eu trago mais é, treinos né como estou hoje hoje eu estou com vou fazer quatro meses de cirurgia de anterolateral e basicamente um ano e oito meses de LCA beleza gente espero que vocês tenham gostado deixa o like aí e um comentário